3 horas da tarde, é hora da salvação, é hora da misericórdia. Vamos começar o Hora da Família de hoje em memória ao Imaculado Coração de Maria. Esta memória ao Imaculado Coração de Nossa Senhora não é nova na Igreja. Tem as suas profundas raízes no Evangelho, que repetidamente chama nossa atenção para o coração da Santa Mãe de Deus. Por isso, na tradição viva da Igreja, encontramos confirmada pelos santos padres, místicos da Idade Média, santos, teólogos e papas, como o nosso São João Paulo II. O Evangelho de São Lucas diz: depois, ele desceu com eles para Nazaré, e era-lhe submisso, e a sua mãe guardava todos esses acontecimentos em seu coração. Esse relato bíblico, que une-se ao do canto de louvor, chamado de Magnificat, a compaixão e intercessão diante do vinho que havia acabado e a presença de Maria de pé, junto à cruz, para assim nos revelar a sintonia do Imaculado Coração de Maria com o Sagrado Coração de Jesus. Dentre os santos, se destacou como apóstolo dessa bonita devoção São João Eudes. E dentre os papas que propagaram essa devoção, se destaca Pio XII, que em 1942 consagrou o mundo inteiro ao Coração Imaculado de Maria. As aparições de Nossa Senhora de Fátima em Portugal, no ano de 1917, de tal forma espalhou a devoção ao Coração de Maria, que o cardeal local disse: qual é precisamente a mensagem de Fátima? Creio que poderá resumir-se nesses termos: a manifestação do Coração Imaculado de Maria para o mundo atual, para o salvar. Desta forma, podemos conhecer do céu que o Pai e Jesus querem estabelecer no mundo inteiro a devoção do Imaculado Coração, que se encontra fundamentada na consagração e reparação a este coração que, no final, triunfará. Imaculado Coração de Maria, sede a nossa salvação. A este Imaculado Coração, que esteve junto a seu Filho diante da cruz, invoquemos nossas súplicas, rezando o Terço da Misericórdia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Hora da Família começando, estamos ao vivo para todo o Brasil, 3 horas e 6 minutos. Que gostoso estarmos aqui, então, ao vivo, levando mensagens para a família. E olha, você é o telespectador, o programa é feito para você. Você pode, então, participar do Hora da Família, mandar seu pedido de oração, sua intenção. Como é que eu faço, Diácono Lúcio? É muito simples. O WhatsApp da Rede Vida é 11, região metropolitana de São Paulo, 11-95045-1370. E também você pode ligar, inclusive, e colaborar com o projeto Juntos pela Vida, 11-4200-8080. Nós estamos juntos também no Facebook, é facebook.com/redevida e www.redevida.com.br. E hoje é dia 13 de junho, um dia tão especial. Hoje é dia de Santo Antônio. É um dia muito especial para todos nós católicos, dia de Santo Antônio. Santo Antônio de Pádua, também conhecido como Santo Antônio de Lisboa. Gente, ele nasceu em Lisboa, capital portuguesa, no ano de 1195. Só que ele não se chamava Antônio. O nome dele era Fernando de Bulhões e Taveira de Azevedo. É contemporâneo de um outro grande santo. Claro que você ouviu falar muito dele, São Francisco de Assis. Santo Antônio foi cônego regular em Portugal até os 25 anos, quando um fato mudou a sua vida. Ao saber que 5 franciscanos tinham sido martirizados em Marrocos como consequência da tentativa de evangelizar os infiéis, Santo Antônio decidiu seguir os passos e ser um missionário. Foi então que ele entrou para a Ordem dos Frades Franciscanos e logo foi enviado para trabalhar entre os muçulmanos de Marrocos. Porém, com problemas de saúde, foi obrigado a retornar para a Europa, permanecendo em um eremitério lá na Itália. Durante esse tempo, ocupou vários cargos, como de professor em sua ordem na Itália e também na França, além de pregar nos lugares onde a heresia era mais forte. O combate à heresia era feito não apenas através da pregação, mas também por meio de milagres. Sabia de cor quase todas as escrituras. Gente, ele tinha um dom especial para explicar e aplicar as mais difíceis passagens. Em 1231, seu irmão alcançou o ápice de intensidade. Porém, com esse sermão, foi neste mesmo ano que o santo foi acometido de uma doença inesperada e veio a falecer, entrar na glória do céu, no dia 13 de junho, aos 36 anos de idade, bem novinho. Santo Antônio foi canonizado por Gregório IX em 30 de maio de 1232. É um santo de grande popularidade, principalmente nos países latinos, onde o povo costuma invocá-lo para encontrar objetos perdidos e auxiliar moças solteiras a encontrar noivos. Eu estive no local onde Santo Antônio nasceu em Portugal. A emoção é muito grande e saber que Santo Antônio está conosco hoje, lá do céu, intercedendo e ele está querendo ouvir nossas orações, nós vamos pedir sua poderosa intercessão. Santo Antônio, rogai por nós. Daqui a pouquinho, então, vamos fazer o responsório de Santo Antônio. Obrigado, lindão. Obrigado também. Nós estamos agradecendo a você pela audiência. E agora, como eu falei antes de conversar com o Paulinho, vamos fazer o responso a Santo Antônio. Para quê, Diácono Lúcio? Para obter graças. Você precisa recuperar alguma coisa que você perdeu? Gente, lá em casa também, não estava isso programado, mas eu vou contar para vocês. A minha mãe, já quantas vezes ela recorreu a Santo Antônio e ela encontrou o que precisava. Eu lembro do meu avô pedindo também, a minha avó pedindo. Será que na família nunca você ouviu alguém pedindo para Santo Antônio ajudar a encontrar? Bom, este é o momento de fé. Agora nós vamos pedir então. Se milagres desejais, recorrei a Santo Antônio. Vereis fugir o demônio e as tentações infernais. Recupera-se o perdido. Rompe-se a dura prisão. E no auge do furacão, cede o mar embravecido. Todos os males humanos se moderam, se retiram. Digam-no aqueles que o viram.
e digam-no os paduanos, recupera-se o perdido. Pela sua intercessão, foge a peste, o erro, a morte. O fraco torna-se forte e torna-se o enfermo são. Recupera-se o perdido. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recupera-se o perdido. Rogai por nós, bem-aventurado Antônio, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Ó Deus, nós vos suplicamos que alegre a vossa Igreja a solenidade votiva do bem-aventurado Antônio, vosso confessor e doutor, para que, fortalecida sempre com os espirituais auxílios, mereça viver a alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Santo Antônio, rogai por nós. Grande santo, como é bonito ver a devoção também do povo brasileiro a Santo Antônio. Que Santo Antônio rogue pelo povo. Em Portugal a devoção é muito forte. Rogue pelo povo português, pelo nosso país, pelas situações de violência. E eu sei que você, nesse momento, pode também estar passando por alguma situação desagradável. Mas peça para Santo Antônio. E hoje, no Hora da Família, e também às 6 da tarde, no Santo Terço, solenemente vamos pedir a intercessão de Santo Antônio. Pessoal, e no próximo bloco, tem novidade, tem muita coisa boa, surpresa por aí. Nós vamos receber nossos queridos Laura Reis e Tiguez. Fiquem com a gente que o Hora da Família volta já.